E aí, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal com mais uma dica de estudo. Dessa vez eu vou abordar dois assuntos que são muito interessantes na minha opinião, também baseados agora novamente no livro Future Sounds, do David Garibaldi. Nesse livro a gente aprende vários grooves, desde lineares a não lineares, a mistura dos dois. E ele também trabalha um assunto que é muito interessante, que é a pisadura de chimbal dentro do groove, e não só marcando o tempo, e sim agora fazendo parte da composição. E eu quero trabalhar isso com você hoje. Eu vou pegar um groove que ele trabalha nesse material e eu vou explorar ele com você. Mas a parte mais importante desse vídeo não é o groove em si, não é o exercício em si, e sim a maneira com que a gente vai dissecar e estudar esse exercício, que é um jeito que você pode aplicar em todos os seus estudos, não só na bateria, também em outros instrumentos. A primeira coisa que a gente vai fazer é olhar a partitura do exercício completo. Lembrando que se você não lê partitura, eu estou dando aulas online, é só você entrar em contato comigo e eu posso te ajudar com isso. Além do mais, no meu Instagram, no meu feed, tem vários vídeos explicando bastante sobre leitura rítmica. Pode ser que você se beneficie desse material. Além disso, eu vou deixar aqui embaixo na descrição, tem o link para você baixar o meu e-book de exercícios para fixação da sua leitura rítmica. Dito isso, vamos logo ao exercício. Então você tá vendo que são dois compassos e a gente tem aí alguns ornamentos interessantes. No primeiro compasso, a pisadura de chimbal acontece nos tempos 3 e 4. E no segundo compasso, a pisadura acontece somente no tempo 4. E você pode perceber que a pisadura entra nos lugares bem diferentes, bem esquisitos, e não só no tempo forte. É isso que a gente vai trabalhar hoje. Repara também no tempo 3, esse risquinho que tem em cima das duas semicolcheias do meio, isso significa que a gente vai dobrar a nota. Inclusive é por isso que tá escrito direita, direita, esquerda, esquerda embaixo, porque a gente não vai ler como semicolcheia, a gente vai ler como duas fusas. Então nessa parte você vai dobrar as notas. Pra gente entender a execução desse exercício, eu vou fazer um estilo de estudo aqui somente no primeiro compasso, vou deixar com você para estudar o segundo compasso dessa forma. Primeira coisa que a gente vai fazer é identificar o que é mais simples nos primeiros tempos. Tempos 1 e 2. No tempo 1 a gente tem um toque só, vai ser o chimbal junto com o bumbo acentuado em semínima, ou seja, dura um tempo só. E no segundo tempo temos dois toques, duas colcheias, um chimbal junto com a caixa no tempo forte, no tempo 2, e o bumbo no E do 2. Aqui que tá o macete, e é aqui que eu quero que você preste bastante atenção. Para você estudar um exercício pela primeira vez, é muito importante que você entenda aonde cada nota está colocada dentro do tempo. Eu vou ouvir o meu metrônomo 1, 2, 3, 4, já toco o tempo 1 e 2 normalmente, e agora no tempo 3 eu vou adicionar uma nota de cada vez, uma semicolcheia de cada vez. A primeira que eu vou colocar vai ser a pisadura de chimbal, que está no meu tempo 3. Aí eu vou adicionar as próximas semicolcheias. O chimbal, logo depois da pisadura, o chimbal com a mão, e a caixa, que não é acentuada, com a minha mão esquerda. Lembrando que eu estou tirando os ornamentos. Agora eu não vou executar em toque duplo. E depois que eu peguei e internalizei esse movimento, que eu internalizei aonde cada nota está no tempo, eu vou adicionar minha última semicolcheia, que também é uma pisadura de chimbal. E agora eu adiciono as notas que estão lá no tempo 4. É uma caixa junto com o chimbal no tempo forte e uma pisadura de chimbal no tempo fraco, no E. Esse é o esquema que eu quero que você entenda para a gente adicionar nota por nota ao invés de tentar tocar tudo de uma vez, mesmo que num andamento bem devagar. Coloca nota por nota para você entender aonde cada coisa se encontra no tempo. Depois que você dominar onde cada nota está no tempo, a gente vai colocar os ornamentos, que no caso são toques duplos nas duas semicolcheias I e E do tempo 3, do compasso 1. É muita informação, espero que você tenha entendido. Depois de você ter usado esse método de estudo nos compassos 1 e 2, a gente coloca tudo junto a 72 BPM.
Uma ideia que me surgiu aqui é que, se eu reparar a quantidade de notas que eu tenho no tempo 3 do primeiro compasso, são 6 ao todo. Eu também posso executar uma sextina por causa disso. Então vai ficar uma nuancezinha um pouquinho diferente, mas fica interessante. E agora, depois que eu estudei tudo, eu vou tocar a 100 BPM e a gente vai ver como isso soa numa velocidade um pouquinho maior. Então é isso, eu espero que você tenha gostado desse jeito de estudar. Sempre disseca as coisas, tenta não tocar tudo de uma vez. Entenda onde está cada nota primeiro antes de tentar executar rápido, ou antes de tentar executar com todos os ornamentos. Eu espero que eu tenha te ajudado e espero que esse vídeo também tenha mudado um pouco o seu conceito sobre pisadura de chimbal. Não serve só pra gente marcar os tempos. A pisadura de chimbal também pode compor o som que a gente está fazendo. É isso, fique com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo.